O que é isso? Oxi, um livro? O que tá fazendo largado aqui sozinho? Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Meu Deus, o que foi que aconteceu? Meu Deus, por que eu tô com essas roupas super diferentes? De onde eu saí? Pera, mensagem no celular? Deixa eu ver aqui quem foi que mandou mensagem. Um número desconhecido? Quem será que é? Seja bem-vinda, rainha, ao mundo da magia. Quê? Do que tá falando? Use e abuse das magias, mas com responsabilidade e cautela. Pois ninguém pode saber disso. Quê? Como assim? Pera, então eu sou meio que uma bruxa ou algo do tipo? Que legal! Bem, aqui está escrito pra eu falar azul, azul, eu quero isso. Oxi, quero o quê? Não entendi. É, também tem roxo, roxo, eu quero pegar aquele coiso. Meu Deus, que coisa estranha. Eu sinceramente adorei essa ideia de eu ser uma nova bruxa. Bora ver o que tem mais aqui nesse livro super estranho. Aqui tem... Priscila, vem pra casa agora. Ah, meu Deus do céu, que saco. Só porque eu tava terminando de ler. Já tô indo. Mãe, cheguei, por que você tava me chamando? Então, filha, a vizinha disse que você estava falando sozinha e com algo na mão. O que era? Ai, meu Deus do céu, e agora?